Fala, queridões, tudo bem com vocês? Hoje eu tenho uma pergunta para fazer para vocês. Vocês topariam mudar a cor dos seus olhos definitivamente? Sim? Não? Então já deixa o seu like porque esse é o nosso tema de hoje. Vocês, queridões, que acompanham o canal, sabem que eu dou várias dicas de lentes, dou dicas de marca, dicas de cores, as mais naturais, as não tão naturais assim, dicas de produtos. E quem usa lentes sabe que dá um certo trabalho cuidar das lentes, manusear todo dia, colocar, limpar. Fora que dá um trabalhinho também a manutenção, né? Porque os produtos não são muito baratos. Você já pensou então em não ter esse trabalho e mudar definitivamente a cor dos seus olhos? Sim, isso já é possível e é nesse vídeo que eu vou te mostrar. Em alguns países, já é permitido por lei essa inovação científica. E como toda novidade, essa também tem mexido com a cabeça de muita gente, inclusive a do Rafito aqui. Quem nunca na vida sonhou em ter um olho azul, um olho verde, um olho claro? Só Deus sabe o quanto que eu sonhei em ter um olho azul desde pequeno, nem que seja por lente, mas eu sonhei. E hoje, para a alegria de muitos, isso é possível sim. E essa mudança nada mais é do que uma íris artificial, parecida com uma lente de contato mesmo, só que ela é colocada dentro do olho, por cima da sua íris original. Se você não sabe, a íris é aquela parte que determina a cor do olho da pessoa. Então, resumidamente, é como se fosse uma lente de contato, só que é interna. Nunca mais aquele trabalho de ter que colocar, tirar, o olho irritar. E o melhor de tudo é aquela realidade, aquela profundidade que todo mundo espera numa lente, só que é muito raro, né? E esse procedimento, por incrível que pareça, é um dos mais procurados ultimamente. A empresa mais conhecida que realiza esse procedimento se chama Bright Ocular e foi ela mesmo que desenvolveu a íris artificial. O procedimento em si, ele não é considerado uma cirurgia, pois ele não necessita de uma sala cirúrgica, ele é feito no próprio consultório. E eu sei que você está se perguntando aí como que é feito esse procedimento, e eu vou te mostrar agora. O procedimento é rápido, dura cerca de 15 minutos cada olho e o paciente já vai para casa no mesmo dia. As cores mais escolhidas são Ice Gray, que é um azul acinzentado bem claro, e a Baby Blue, que é aquele azul bem forte, bem marcado. E sobre os riscos, como todo procedimento tem seus riscos, esse também. Cabe a você decidir se quer se arriscar ou não. Parece loucura, né? Mas e aí? Faço pra você a pergunta que não quer calar. Você toparia mudar a cor dos seus olhos definitivamente? Se sim, escreve aqui nos comentários. Se não, também escreve. Escreve por que você não faria. E escreve também a cor que você escolheria se você fosse fazer. E é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E se gostou, clique em gostei. Se você não é inscrito, se inscreve no canal. Aqui do lado tem as minhas redes sociais se você quiser me seguir. E é isso aí. Fique com Deus. Se inscreve no canal. Abraço pra todos e tchau!